Bocelli. Apareció Bocelli, señoras y señores. Ángelo Araos, la gana Araos, le pega de larga distancia. Sí, golazo, sí, golazo. Con ustedes, Víctor Cantillo. Sobre el final, 42 minutos, Bruno Méndez. Essa dá pro Otero bater direto. Ele bate forte de longe. Gol! Virou a chegada do Robinho. Paulão corta, voltou pro Prato. Rolou no meio, olha o gol. E o Otero toca a música. É gol do Galo! Esquerda, boa bola para Casares, Casares para Fábio Santos, para Casares, cruzou na área para Otero, bateu para o gol, caixa! Na direção do jogador, que era exatamente o Rocha, Rocha lançou para o Otero, pintou o terceiro, caixa! Casares está ali na entrada da grande área, Atilson se desloca, tentativa de longe, gol! Para a cobrança lá na ponta, Otero levantou, bola fechada. Otero tomou distância, Fábio Santos também ficou ali perto da bola. O Otero se destacou no início do ano como um grande cobrador de falta do futebol brasileiro. Olha quanta gente a Ponte Preta botou na frente da bola, hein? Ainda tem dois jogadores do Atlético, o Adilson e o Iago, atrapalhando a visão do goleiro. Lá vai o Otero. Lá vai o pé de chumbo do Atlético. O Otero correu para a cobrança. Gol! Rocha, cruzamento na área, cabeçada pro gol! Gol! É do Atlético! Empata o jogo. O Sassá machucado, sobes do banco. Vem aí o Fábio Santos, o cruzamento pra área. Fred tentou de cabeça, Otero! Caixa, lá vem a bomba, Otero bate.
velocidade. Samuel Xavier acionou o Otero. Ele vem livre em grande momento. Chuta pro gol e a bola entra. Toca a música. Mais a bola pela forte marcação. E olha o Blanco pro Otero, vai se consagrar, toca a música, é gol do Galo! Gol! Aperta, recupera o Galo. Olha o Otero, bateu pro gol! Enfiada de bola para o Elias de Santo. Heber bateu na trave, Otero, pro gol! Gol! Defesa, zagueiros, o de Santo, o grandalhão também por ali. Igor Rabelo subiu de cabeça, Otero! Gol! A interceptação foi feita, chegou dentro da área. A chance é boa com o Otero, bateu! Gol! Longa distância, bola colocada certamente a mais de 30 metros da meta do Sebastião Moliano. Lá vem o Otero. A batida é forte, direto pro gol!